Estamos frente a uma das mais poderosas energias de transformação dos selos maias. Prepare-se. Você está mergulhando na tormenta, Kawak. Aquela que é considerada a iniciação de fogo, que penetra velozmente no rio de suas ilusões, provocando avalanches, maremotos, e trazendo após o caos a reconstrução de torres centradas, com bases sólidas, ancoradas na verdade. Kawak, aquele que varre, que destrói as mais profundas crenças, que transforma todos os apegos e aversões em ruínas, que destrói toda a segurança, que transforma em cinza controle. Visualize o selo. Invoque seu mestre ou um anjo guardião para acompanhá-lo. Sinta que você é arrastado por um grande tornado, um furacão. Sinta-se dentro, girando velozmente, centrifugando. Enquanto você gira, todas as mais profundas crenças, ilusões e apegos são arrastados para fora de você. Solte tudo que o atormenta. Torne-se esse furacão e permita que suas cristalizações sejam destruídas, arrancadas e levadas para fora de você por essa grande força que conduz tudo para a fonte original. Continue girando velozmente. A força de Kawak começa a puxar você para o centro, enquanto o controle e as suas emoções puxam você para fora. Sinta essas duas forças. Peça para o seu mestre para ajudá-lo. Sinta-se sendo remetido para o centro do furacão, sendo lançado para o centro. Relaxe-se. Deixe-se conduzir para o centro. Mais e mais para dentro. Para dentro de você mesmo. Até que você seja esse centro. Sinta-se lá. Sinta a serenidade profunda. Enquanto ao seu redor, a força gira velozmente. Mas você está seguro aí, pois já não se identifica com essa força externa, que é avassaladora. Sinta essa cura. Sinta essa iniciação que ensina você a confiar no poder da entrega, que ensina você a identificar esse porto seguro, mesmo que o externo apresente-se como uma grande tempestade. A fonte divina dentro de cada um é um oásis sereno e tranquilo. Identifique-se com essa tranquilidade em você. Seja essa serenidade
manifestada em cada gesto de sua vida. Convide o selo da tormenta a instalar-se na região de seu umbigo, ensinando você a liberar, a soltar as memórias distorcidas e o sofrimento, a reconhecer o seu centro tranquilo, mesmo em momentos avassaladores. Lembre do selo da tormenta quando você estiver apegado ou identificado com o caos.